Roberta, acho que vocês lembram de mim. E hoje eu tô de peruca pra mudar um pouco. Hoje eu trouxe um amigo meu, o Renan. Ele faz uns cosplays muito louco e ele decidiu usar um pra ser o demoninho de hoje do vídeo. A parte dele vai estar aqui na descrição do canal, dá uma olhada porque tem uma... Fala, você gostou? Eu gostei, foi bem legal, uma experiência diferente. Se vocês gostaram, deixa um like aí. Vamos tentar bater o recorde de likes do canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Então é isso, gente. Falou. Tchau. Daniel precisa fazer a barba e a orelha.